vocês, bem-vindos ao meu canal Mala na Estrada. Pessoal, hoje estamos aqui na estação do metrô Jabaquara, linha azul, e nós vamos fazer uma pequena viagem para uma cidade próxima aqui de São Paulo, chamada Embu das Artes. Uma cidade bem bacana aí, que eu já queria ter visitado faz tempo, mas faltou oportunidade. Mas, para se chegar lá, é só através de ônibus coletivo e metrôs aí. Eu vou mostrar duas formas. A primeira eu só vou falar. Quem estiver lá pela Zona Norte, pelo centro, tem que acessar a linha amarela do metrô e até a Vila Sônia, e lá tem o ônibus para Itapecerica da Serra, que passa em Embu das Artes. A opção melhor para mim aqui, que eu estou na Zona Sul, é acessar a linha azul, depois a linha lilás, até a estação de Campo Limpo. Lá já tem um ônibus direto para Embu. E é esta viagem que eu vou mostrar para vocês. Beleza? Então, bora lá para Embu das Artes? Roda mesmo! Bom, galera, para quem não sabe ainda, aqui da estação Jabaquara, partem ônibus para o Jardim Zoológico de São Paulo. A bilheteria está ali, ó. Hoje é feriado, todo mundo indo para o Jardim Zoológico. Bacana, né? Right.
galera, saindo do metrô, a gente já entra dentro desse terminal para fazermos uma integração. E para prosseguir a viagem, só pagamos R$ 1,45. Legal, né? A linha é a 056, aqui de Campo Limpo, a Embu das Artes. Valeu. Esse ônibus vai partir agora às 10h20 da manhã. Beleza?
Bom, galera, é isso aí. Depois de 2 horas de viagem, enfim, chegamos aqui a Embu das Artes. Viagem tranquila aí, de coletivo, de metrô aí. Bem bacana a viagem, né? No próximo vídeo, gente, eu vou estar explorando e mostrando esse lugar para vocês. Lugar aí, cidade, que eu ainda não tenho no meu canal e é um lugar bem interessante, beleza? Se você gostou do vídeo, já deixa aí seu like. Se você é inscrito no canal, valeu, obrigado. Se não é, se inscreva para dar uma força. E até o próximo vídeo. Valeu, gente. Abraço a todos. Tchau.